Hello, people! Meu nome é Nara Marques, como algumas pessoas já sabem. Sou publicitária paraibana brasileira com muito orgulho. Tenho 42 anos. Tô brincando, descubro uma idade que eu não vou revelar nem a pau, nem sete chaves eu não revelo. Sou publicitária, sempre fui apaixonada por isso. O Instagram surgiu na minha vida do nada, brotou assim, e acabou me engolindo meu trabalho na época, engolindo tudo, engolindo minha vida. E acabou que eu embarquei nessa onda, tive muito medo, mas pedi demissão do meu trabalho. Entrei nessa para dar mais atenção a vocês, para poder gerar mais conteúdo legal. Tornei a coisa completamente profissional. Hoje minha irmã trabalha comigo, eu tenho um departamento, digamos, comercial, essa coisa toda que funciona assim para poder profissionalizar o negócio. E é isso, tô muito apaixonada, amo o que eu faço. Fiquei triste quando deixei a publicidade, achando que teria que deixar mesmo. Quando eu vivi, eu virei uma publicidade total, ambulante, assim. Eu virei meio que um outdoor, virei um jornal, né? Porque a gente acaba divulgando muitos produtos. E sempre na minha essência, no que eu gosto, nunca vocês vão me ver... Eu falo nunca mesmo, porque é de verdade, já dei muito não. Vocês nunca vão me ver divulgando produtos que eu não acredite, que eu não goste, que eu não confie, sabe? Que eu, de fato, não use. Então é isso, sejam bem-vindos ao meu canal, aqui a gente vai conversar sobre muita coisa, vai falar sobre muito assunto diferente, muita putaria, muita raiva, sabe? Tudo, eu vou desabafar aqui com vocês, quero que vocês fiquem bastante à vontade também pra me dizer tudo, me contar histórias, sugerir pautas. Eu sou mãe, eu sou publicitária, eu sou namorada, eu sou um pouco de tudo, eu sou cozinheira também, eu amo cozinhar, faço dieta também, adoro, acho que posso dar essas dicas pra vocês também. Falei pra caralho, né? Falo também um monte, falo caceta também, falo palavrão que eu já parei de falar uma época que eu tava na igreja, mas eu tô voltando também. Galera, tá todo mundo convidado a se inscrever no canal. Chama um amigo, chama um vizinho, chama o periquito, papagaio, até a empregada, viu? Pelo amor de Deus, cria aí uma conta pra ela, faz ela me seguir. Vamos encher esse canal de gente, vamos divulgar um monte de coisa bacana, fazer todo mundo dar risada, todo mundo chorar, todo mundo se emocionar, um monte de receita, todo mundo ficar magro. Todo mundo quer ficar magro? Então segue aqui, pô, se inscreve, fica aqui comigo que eu vou ensinar tudo pra vocês.